Agora nós vamos começar nossa aula de física. E na aula passada, né, a gente estava falando aí sobre as estrelas, não foi isso? A gente falou aí sobre, né, sobre como as estrelas se funcionava no universo, e hoje nós vamos conhecer um pouco sobre os tipos de estrelas, certo? Hoje, vou só abrir aqui o slide. E a gente vai falar hoje também sobre como as estrelas morrem, né? Professor, e as estrelas morrem? Sim. Infelizmente, chega o dia da morte das estrelas, né? Tchururu. Né? Então, ó, primeiro, para entender como é que morre uma estrela, nós temos que entender que existem dois tipos básicos de estrelas, certo? E quais são, né? Primeira pergunta: o combustível essencial da estrela é o hidrogênio, né? Ou seja, e o que acontece com a estrela quando acaba esse combustível dela, né? Quando acaba o hidrogênio, o que que acontece? Aí tudo depende de que tipo de estrela ela é, porque existem dois tipos. Mas independente do tipo, quando acaba o combustível de uma estrela, ela fica o quê? Instável e começa a morrer, né? Aí é essa hora que você chega em casa e diz assim: mãe, o tio falou que o sol vai morrer amanhã. Não, eu não disse isso, não. Para vocês terem noção, o sol de vida saudável, ele ainda tem 7 bilhões de anos ainda aí. É calculado que o sol ainda vai durar aí 7 bilhões de anos. Então, assim, se alguém aqui for imortal e estiver vivo daqui a 7 bilhões de anos, aí pode ser que vocês vejam aí o Sol morrendo, né? Mas as estrelas existem, pessoal, estrelas de menor tamanho, né? E olha que legal, né? O nosso Sol, ele é uma estrela de menor tamanho, ou seja, consequentemente, ele tem um maior tempo de vida estável, pois consome menos combustível, né? Ou seja, o Sol, sendo uma estrela de menor tamanho, ele dura mais tempo de vida. Por quê? Porque como ele tem pouco combustível, ele é que nem aquelas pessoas que gostam de economizar dinheiro, né? A pessoa ganha pouco dinheiro, aí ela gasta bem pouquinho, aos poucos, só na manha. Por quê? Porque senão ele morreria logo. Então, essas estrelas de menor tamanho, elas duram mais tempo de vida. Por quê? Porque elas consomem menos combustível, ou seja, menos hidrogênio, né? E aí nós temos as estrelas de maior tamanho, que elas têm um menor tempo de vida estável. Por quê? É tipo aqueles ricos ostentação, né? O cara tem muita grana, sai gastando aí loucamente, comprando carro, comprando mansão e tudo. Quando pensa que não, morre com 30 anos de idade, morre com 40 anos de idade. Por quê? Porque gastou a grana todinha. Ou seja, as estrelas de maior tamanho, elas são tipo ostentação, elas têm muita grana, elas gastam tudo. Aí elas morrem mais rápido, né? Então as estrelas de maior tamanho, elas têm uma vida menor, um tempo de vida menor do que as estrelas de menor tamanho. Parece uma loucura, né? Elas têm mais, mas elas vivem menos. E essas aqui, elas têm menos e vivem mais, né? Olha aí que loucura essa história, né? Então, o processo de morte de uma estrela varia consoante o tamanho da estrela, ou seja, varia de acordo com o tamanho da estrela, né? As estrelas menores morrem de uma forma e as estrelas maiores morrem de outra forma. E é isso que eu vou mostrar na aula de hoje, né? E como é que essas estrelas morrem, né? Vamos ver.
Então, ó, uma estrela de pequenas dimensões, por exemplo, o nosso Sol, né? O nosso Sol é uma estrela de menor tamanho. Quando ela está próxima da sua morte, ó, o seu núcleo ele entra em colapso. Por quê? Porque o núcleo da estrela ele fica puxando o hidrogênio, mas aí o hidrogênio acaba. E o que acontece? O núcleo não consegue mais conter a estrela desse tamanho. O que acontece? Ela se expande. Ela se expande e vira o que a gente chama de gigante vermelha. Galera, uma gigante vermelha é uma estrela tão grande, mas tão grande, que se o nosso Sol fosse uma estrela gigante vermelha agora, ele já teria engolido a Terra, de tão grande que é uma gigante vermelha. Para vocês terem noção, eu vou mostrar aqui. A foto de uma imagem, ó, de uma gigante vermelha e o tamanho do nosso Sol. Só para vocês terem uma noção aí de dimensão, né? Só botar aqui a imagem aqui para vocês verem, galera. Então, ó, o nosso Sol, querendo ou não, um dia, daqui a 7 bilhões de anos, ele vai virar uma gigante vermelha. E o que que vai acontecer com a vida na Terra? Ela infelizmente vai acabar. Por quê? Porque o Sol vai consumir todo o sistema solar quando ele se tornar um gigante vermelho. E mais uma vez eu repito, eu não estou dizendo que isso vai acontecer amanhã, né? Já basta aí o coronavírus, né? Vocês ainda têm que se preocupar aí com o Sol aí consumindo vocês, né? Então, ó. Então, esse aqui, ó. Esse aqui é o tamanho do nosso Sol atualmente, né? Olha o tamanho que vai ficar o Sol quando ele virar uma gigante vermelha. Ou seja, se todos os planetas estão aqui nessa areazinha aqui, ó, o Sol vai consumir todo mundo, ó, né? Então, ó, essas imagens aí que eu peguei, ó. Aqui é o nosso Sol atualmente, ó. Quando ele virar uma gigante vermelha, ó, ele vai ficar mais ou menos nesse formato. Depois que a gigante vermelha se expandir, boa parte dessa expansão vai voltar de novo a se juntar em uma nuvem de poeira, que a gente chama de nebulosa planetária, né? É o terceiro estágio aí da vida de uma estrela pequena. Ela vira aí essa nebulosa. E depois de se condensar, vai sobrar pouco material para essa estrela brilhar. E aí ela se torna aí uma anã branca, ó, que é uma estrelazinha bem pequenininha. Para vocês terem noção, uma estrela anã branca é mais ou menos do tamanho da Terra, né? Ela não é muito grande, ela fica bem pequenininha, né? Ou seja, impossibilitando aí a vida em torno dela, a não ser que seja bem próximo, né, da estrela, né? Mas a anã branca já não vive mais tanto tempo, né? Gabriel, não te preocupa que eu tô gravando essa aula. Aí qualquer coisa tu pode assistir depois o vídeo, viu? Eu vou estar postando no YouTube e eu mando para vocês. Então, galera, essa imagem aí, ó. Essa última imagem aí, ó, que vocês estão vendo. Saiu o slide, né? Aí, ó. Essa imagenzinha aí é a anã branca, né? É uma estrela anã branca. Então, vamos continuar. Então, ó, como eu disse, existem também as estrelas de grandes dimensões, né? Elas são muito, mas muito maiores que o nosso Sol. E aí,
Quando ela morre, ela vira o quê? Ela vira uma super gigante vermelha, ó, que é muito, mas muito maior do que o nosso Sol. Pra vocês terem noção, tem uma estrela aí que o nome dela é Betelgeuse. Ela é uma estrela gigantesca, galera. Depois eu vou mostrar um vídeo aqui para vocês, mostrando o tamanho das estrelas, a comparação, né? Então, para vocês terem uma noção como a gente é minúsculo, né? E aí, quando essa super gigante vermelha se contrai, né, ela vira aí uma supernova, né, que são aí, eu considero aí um dos coisas mais bonitas da galáxia, né? São as supernovas. São nuvens de poeira e brilho que parecem umas pinturas, né? Parecem umas obras de arte. Mas aí são as estrelas gigantes que se tornam essas supernovas. E aí, o terceiro, o quarto e último estágio, né? Esse é o penúltimo estágio de uma estrela gigante, ó. Ela vira uma supernova. E aí ela tem duas opções. Se ela tiver uma massa tipo 50 vezes maior, ela se torna aí um buraco negro. E se ela tiver uma massa 50 vezes, 30 vezes maior só, ela vira aí uma estrela de nêutrons. Então, essa é a diferença das duas, né? Mas na maioria das vezes elas viram aí buracos negros, né? Eu não sei se vocês já assistiram aquele filme Interestelar, né? Tem uma cena do filme lá que aparece um buraco negro, né? Recomendo muito aí vocês verem esse filme aí, muito massa. Um dos melhores filmes, assim, que eu acho de física, de viagem no tempo. Filmão, galera. Que eles mostram lá um buraco negro. E os caras que fizeram esse filme, eles contrataram um físico, né, para fazer os cálculos, né, para renderizar a imagem mais realista possível aí de um buraco negro. Então, as estrelas gigantes, elas geralmente têm a cor azul ou branca, né, e elas são enormes, galera. Quando elas viram uma super gigante, ó, elas ficam assim, desse formato, né. E o que é uma supernova? É como se fosse uma explosão, né, galáctica, que vai aí para duas ou mais direções. E aí, por fim, ó, depois eu vou mostrar a imagem só dos buracos negros, né? Eu queria mostrar para vocês agora, né, um vídeo que mostra aí a comparação do tamanho das estrelas, né? Eu vou abrir bem aqui no YouTube aqui, para só para vocês verem aí como o nosso Sol não é muito grande, né? Se vive ainda existe. Ó, vamos aqui. Vamos partilhar aqui a imagem, a tela. Beleza. Então, galera, ó, esse vídeo aqui é só para vocês verem como o nosso universo aí é enorme, né? Tá dando para vocês ver o vídeo aí, galera? Fala aí no microfone aí, tá aparecendo para vocês o vídeo. Sim. Beleza. Então aqui é um vídeo, né, que vai mostrar aí mais ou menos aí como é que funciona aí, como é que é o tamanho das estrelas, né? Então, o primeiro objeto aí que nós vamos ver, ó, é a Lua, ó, né? A Lua, ela tem o tamanho de um quarto da Terra, né? O diâmetro aí de 3.500 quilômetros, né? Olha Plutão e olha esse outro planeta aqui, esse Ceres, né? Depois você tem, ó, Mercúrio, que é 5 mil quilômetros, Ganímede, que é uma das luas de Júpiter, né? Depois Marte, que é 7 mil quilômetros, Vênus, que é 12.500 quilômetros,
E aí a Terra, que é 13 mil quilômetros, né? Vênus aí é quase o tamanho da Terra, né? Olha o tamanho de Kepler 10C, né? Um planeta rochoso aí que existe, né? Não fica na nosso universo. Olha o tamanho de Netuno aí, 50 mil quilômetros. Urano, que é urânio, né? Saturno. Essa aqui já é uma estrelazinha, né? Que existe, né? Ela é chamada de dwarf, né? Uma estrela vermelha, um duende vermelho, né? Que chama. É uma estrelazinha bem pequena, né? Menor do que o nosso Sol aí, ó. Olha Júpiter aí, ó. 150 mil. Olha aí essa outra estrela, né? Esse, quer dizer, esse aí é um dos maiores planetas já conhecidos, né? Que é o HD 100 546b, né? Olha o tamanho dele em relação a Júpiter, né? E aí essa amarelona aí do lado, ó, é o Sol, ó. Olha como o Sol é grande, né? Em relação ao nosso sistema solar. Mas olha como o Sol começa a ficar pequeno, né? Essa estrela Sirius A, né? É uma estrela gigante, ó. Ela, quando morrer, né? Ela provavelmente vai virar aí um buraco negro ou uma supernova, né? E ela é uma estrela bem jovem, né? Porque ela é branca, ó. Olha aí uma gigante vermelha aí, ó. É a Pollux. Olha o Sol e olha para ela. Olha a diferença, né? Olha outra estrela gigante vermelha, ó. Que é a Arcturus, né? Ela é gigantesca. Olha essa aí, ó. Aldebarana, né? Também outra estrela gigante. Essa aí é a Rigel, né? Que é uma estrela azul super gigante. Essa estrela, galera, ela com certeza vai virar aí um buraco negro, né? Quando ela morrer. Mas tem uma maior ainda, ó. Olha o tamanho dela, né? A Pistol Star, que ela é um azul super gigante, né? Imensa, cara. Olha o tamanho dessa estrela, mano. Essa aí é a Antares, ó. Que é uma super gigante vermelha, provavelmente é a morte de uma estrela massa. A Betelgeuse, imensa. A Canis Majors, que é hiper gigante, né? 2 bilhões de quilômetros de diâmetro. Aí o UI Scute, né? Outra estrela super gigante vermelha. Ó. Aí temos aí, ó. Ele vai mostrar aí o tamanho dela. Em relação aí à nossa. Ó. Por exemplo, ó. Isso aqui, galera, significa, ó, essa dimensão que eles estão medindo aqui, ó. É a dimensão que você consegue percorrer por um dia sem se mover na velocidade da luz, ó. Olha só o tamanho dessa estrela em relação a um dia na velocidade da luz, né? E a gente já sumiu, né? A Terra aqui já sumiu, né? Existe, né? Aí essa outra distância aí, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 10 dias aí na velocidade da luz, né? Outra dimensão aí, ó. 100 dias na velocidade da luz. Acho que esse próximo aí é um ano, né? Um ano na velocidade da luz. Um, dois, três, sete, oito, 10, 14. Né? Só mostrando aí, ó. Existem bilhões de estrelas na nossa galáxia, né? Isso aí ainda é dentro da nossa galáxia, viu, galera? Tudo isso aí é dentro da nossa galáxia ainda. Olha como a nossa galáxia é enorme, ó. Aí vai mostrar aí a Via Láctea todinha agora, ó. A Via Láctea, ela equivale aí a mais ou menos 100 a 200 milhões de anos aí na velocidade da luz, né? Olha a galáxia de Andrômeda, né? É a galáxia mais próxima da nossa, ó. Mas para chegar na galáxia de Andrômeda, demoraria 2 milhões e meio de anos se eu viajasse na velocidade da luz. Ou seja, o Flash, né, o personagem aí da Liga da Justiça, ele ia morrer e não ia chegar na Andrômeda.
O Flash, mesmo com toda a velocidade dele, ele não conseguiria aí percorrer o universo, né? Olha como o nosso universo é grande, galera. Essas são as outras galáxias que existem no universo. E aí a gente ainda fica se achando o bambambam, bam, bam, né? Sendo que a gente não é nada comparado aí à dimensão imensa, né, galera? Que é o universo. Olha o tamanho. Você é maluco, mano. Vai medir aí todo o universo que já foi observado até agora, né? Aí são bilhões de anos-luz, ó. Bilhões e bilhões de galáxias. Aí, ó, tudo, essa bola aí, ó, é todo o universo que já foi observado. O universo é esse aqui, ó. Aí os caras pensam na teoria de existir outros universos, né? Que é a teoria dos multiversos. E aí é outras bolinhas tipo a nossa, né? Os Tinha um ali que universos parecia o existem. negócio da Fox. É o multiverso aí, ó. Bem louco, né, galera? Esse vídeo aí. Cabuloso. Então, vou só terminar aqui o nosso slide. Eu tenho uma atividadezinha aí para vocês fazerem, né? Então, esse aqui é o enxame de galáxias, o super enxame de galáxias, né? Nós temos aí também. Aqui a nossa Via Láctea, né? Aqui uma foto dela mais da lateral. Observada a partir da Terra, né? Aqui uma gigante vermelha, uma nebulosa planetária, uma estrela de grandes dimensões, tipo a Sirius lá, aquelas estrelas lá. Uma supergigante, que é a partir da morte de uma gigante, vira uma supergigante. Uma supernova, que é uma explosão. Galera, vocês têm noção, uma supernova, ela é uma explosão tão grande que deu para ser vista, né, pelos telescópios aqui da Terra. É uma explosão que é enorme, muito maior do que uma bomba atômica, infinitamente maior. Outra supernova, olha como parecem umas pinturas, né, galera? Isso é coisa de artista, né? Outra supernova aqui também. Uma estrela de nêutrons, né? E um buraco negro, né? Um buraco negro, galera, é uma coisa terrível, né? Na verdade, ele é um local de uma gravidade tão forte, tão elevada, que é impossível você escapar de um buraco negro depois que você passa perto dele, né? Você é puxado por ele de uma força incrível, né? Nem mesmo a luz, galera, consegue escapar de um buraco negro, né? Como foi que os caras descobriram que os buracos negros existem, né? A partir do momento que eles viram, ao olhar para o espaço, eles viram um buraco negro consumindo uma estrela inteira, né? Quando ele começou a engolir uma estrela, aí eles tiveram noção de que existia um buraco negro, né? Ele vai sugando aí a massa da estrela todinha para dentro dele. Até que ele gera uma explosão muito grande e brilhosa, é chamada de quasar, né? Não é aquele perfume da Boticário, não. Quasar é o que acontece quando um buraco negro engole uma estrela, né? Aí, ó, o brilho aí, ó, como é forte, ó. Vocês têm noção, galera, esse brilho aqui, ele é tão intenso, ó, que essa distância aqui, ó, é enorme, né? É quase, tipo, 100 a 200 anos-luz de distância. Há uma dimensão aqui enorme esse brilho, né? É um brilho tão forte, mais forte do que o brilho de qualquer estrela, né? É o brilho desse quasar, né? É assim também que os caras conseguiram ver os buracos negros, né? Olha onde é que fica a nosso sistema solar, né?
Aqui é a galáxia, o grupo local. Aqui é a nossa galáxia. E nessa posição bem aqui é onde a gente está, né? Nosso sistema solar. Uma das zonas mais seguras da galáxia. Aqui não tem buraco negro, não tem muitas estrelas próximas. É por isso que é possível a gente ter vida aqui na Terra, né? Exatamente por causa dessa zona privilegiada onde a gente vive, né? Então, é isso. Agora, enquanto eu faço a chamada, galera, tem uma atividadezinha aí que eu queria passar aqui para vocês. Eu vou estar anexando ela aí no chat. É, eu queria que vocês fossem aí no chat, ó. Eu mandei lá. Queria que vocês tentassem responder enquanto eu faço a chamada. E aí, depois vocês podem, a gente pode estar corrigindo. Vamos lá, o Adiel tá pela aí, galera? Não, né? Não. A Ana Luísa. O Antônio Gabriel. Antônio Marcos. A Ariane Adni. Daniel Borges do Nascimento Ferreira. Presente. Gabriela. Gabriela tá aí, que eu vi. Gabriele e Erude. Ohana. A Oi, Gabriele. professor. Gabriel Erud está aqui. É porque estava dando problema no meu microfone. Eu consertei agora. Tudo bem, tudo bem. A Ohana de França. Ohana. Josué. Josué, nunca viu Josué nas aulas. Ele tá vindo para outras aulas, galera? O Josué. Não, ele não vem para nada. Amém. Lara tá aí. Olha, eu Ma aqui. Maria Eduarda Albuquerque. Era pra estar, mas não está. Agora vocês conseguiram abrir a atividade aí? Sinta de boa. Sim. Ah, beleza. Maria Eduarda Bandeira. Presente. Beleza. Murilo. Murilo. Raíssa Gabriele. A Raíssa tá aí. Raíssa Gabi. Raíssa Fernanda. A Safira tá aqui que eu vi. A Sabrina. Tá ali a Sabrina também. Samuel. Samuel não veio hoje, não. Samuel não veio. Sara Beatriz tá aí. Presente. Sofia. Sofia tá aí? Não. Thaisa Inocêncio. Presente. Thierry Henry, jogador da França aí. O Vitor, galera, o Vitor ele tá assistindo outras aulas. Faz um tempo que ele não assiste mais minhas aulas. Ele tá assistindo as outras aulas, o Vitor, galera. De vez em quando, sim. Amém. Paula Vitória Andrade. Ainda não entrou. Beleza, galera. Então, você já, algumas pessoas já responderam. E meu filho, espera só um pouquinho aqui, por favor. Vou dar um tempinho aqui até 7h40 aí para vocês.
Terminarei. Só mais 5 minutinhos aí. Como é que vocês estão? 7 pessoas já responderam. Nós temos aqui 17, né? 8 já responderam. Tá bem fácil essa atividade, assim, então não tá. Tudo que eu falei, quem prestou atenção, né? E aí, galera, agora prova de agora física, né? Vocês vão ter prova, viu? E a prova de física, se eu não me engano, é dia 5, né? Sexta-feira aí. Vocês já vão ter prova aí de física, né? E 10 pessoas já responderam. Aí a prova de física vai ser no estilo dessas atividades aí que vocês estão fazendo, né? Essas atividades de sobre esse assunto, né? Das estrelas, da vida, da morte das estrelas. E aquela parte lá de astronomia também, né? Gravitação, gravidade. Acho que vocês conseguem responder tranquilo. Beleza? Só lançar logo aqui a atividade no sistema. Aí essa atividade é só mesmo para quem não assistiu a aula, né? Aí quem tiver alguma dúvida de assunto ou tal da prova, né? Todas as minhas aulas estão gravadas, então se vocês quiserem reassistir as aulas,
O link vai estar lá na datazinha da aula online, né? Eu botei o link de todas as minhas aulas que eu gravei. Quem quiser estudar, reassistir nas minhas aulas também. Tudo bem. Vocês podem estudar por essas atividades também. Beleza, galera. Eu vou fazer aqui agora a correção. Vamos aqui. 12 pessoas já responderam. Vamos lá, ó. Segunda questão, né? Quando uma estrela possui um menor tamanho, seu tempo de vida é maior, viu, galera? Lembra lá da historinha que a gente falou, né? É exatamente o contrário. Quanto menor a estrela, maior o tempo de vida dela. A maioria aí acertou, né? 83%. Quando uma estrela é de maior tamanho, seu tempo de vida é menor, né? Duas pessoas aí erraram também, né? Então, é exatamente o contrário, viu, galera? Quando a estrela é menor, o tempo de vida é maior. Quando a estrela é maior, o tempo de vida é menor. Ao morrer, uma estrela de pequenas dimensões se torna uma anã branca, né? É exatamente aquilo que eu falei no início da aula, porque acho que alguma galera aí entrou só depois, mas é uma anã branca, certo? Um buraco negro é o que acontece com as estrelas de massa grande, né? O segundo estágio de uma estrela de pequeno porte é se tornar uma gigante vermelha, certo? Uma estrela de pequeno porte, galera, ela nunca vai virar uma supernova ou um quasar, não, viu? Ela vai virar uma gigante vermelha, né? Então, essa aqui a maioria acertou também. Quando a estrela de grandes dimensões morre, ela pode se tornar um buraco negro, né? A maioria aí acertou. O penúltimo estágio da morte de uma estrela de grande porte é quando ela explode e se torna uma supernova. Viu, galera? É o penúltimo estágio de uma estrela de grande porte, viu? Uma estrela de pequeno porte que vira uma nebulosa, viu? A maioria errou essa aqui, viu? Ela se torna uma supernova, viu? Depois vocês corrijam aí. São conhecidos por possuir uma gravidade altíssima, que nem mesmo a luz consegue escapar deles, né? São os buracos negros. Não sei por que vocês marcaram supernova e nebulosa. Eu nem falei sobre isso. Eu falei do buraco negro, né? Quando uma estrela de grande massa morre e não se torna um buraco negro, ela pode se tornar aí uma estrela de nêutrons, né? A maioria acertou, mas muita gente errou também, viu, galera? Então, mais cuidado aí, mais atenção aí. E mais gente tá deixando para marcar só agora que eu já respondi, né? Sabidinho, né? Então é isso aí, galera. Obrigado por terem participado da minha aula hoje, né? E aguardo aí vocês aí na nossa aula da próxima semana, que será de robótica, onde eu vou passar o trabalho avaliativo, galera. Não faltem a aula de robótica da próxima semana, viu? Porque quem faltar talvez não dê tempo de fazer o trabalho, e aí vocês vão ficar sem nota. Viu, galera? Então, por favor, não faltem a próxima aula de robótica. Avisem aí para todos que eu vou passar um trabalho e eu preciso de todos para que possa receber a nota, viu? Beleza? Então, espero todos presentes na aula de robótica. Tá. E aí, E esse assunto aí que a gente trabalhou hoje vai ser os assuntos aí da prova de física, certo? Esse assunto das estrelas e astronomia, que é esse primeiro assunto lá que eu passei, né? Sobre geocentrismo, heliocentrismo, viu? Então, vocês dêem uma estudada aí sobre esse assunto, galera. Beleza? Mas bom dia aí para todos vocês e até nossa aula da próxima semana.